E aí, galera, estou fazendo esse vídeo aqui para Panam. E aí, galera, estou fazendo esse vídeo aqui para parabenizar meu amigo Jonathan Winder. Aí você fala, ué, é canal de game, você tá parabenizando o cara? Sim, porque no dia que eu conheci ele, foi no dia que eu conheci o Ropeli, cara. Sim, há 7 anos atrás. Vou estar deixando a imagem para vocês verem. Bem no dia que eu conheci ele. E, rapaz, conheci ele no fliperama, galera. E não é só um cara que você conhece no fliperama e você, né, vira um colega. É um cara que é um amigo, né, cara? Um grande amigo, né? Sempre ajudou quando pôde, assim. Mudei de casa acho que umas 8 vezes desde que eu conheci ele, ou mais. Não sei quantas vezes é o certo, mas ele sempre que pôde estava lá me ajudando com mudança, quando eu precisei também de uma. Vai te ignorar mesmo? Sempre quando eu precisei, assim, né? Às vezes até de grana ele ajudou também. E não só isso, mas também de conversar, galera. É, isso é muito importante numa amizade, né? Então agradeço aí a ele por todos esses anos aí. E esse é o mínimo que eu posso fazer, né? Um vídeo parabenizando, né? Então é nóis aí. Tamo junto aí, né, cara? É nóis, abraço!